Olá, tudo bem? No vídeo de hoje, vamos ver o nome e ouvir o som de alguns animais da savana. Não se esqueça, se gostar do vídeo, já deixa seu like e se inscreva no canal.
E esse, pessoal, foi o vídeo, o som dos animais da savana. Não se esqueça, se gostou do vídeo, já deixa seu like e se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo. Deus abençoe a todos. Até o próximo vídeo.